que me afa. Dame una solución. No, no, o sea, ¿qué es que no somos en otro momento? No, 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 Mira, mas eu não tenho o nome do filho, mas assim, a pessoa tem um bom pior, porque agora na cana, ou na amiga, na cana, se for italiana, essa ainda deve mostrar alguma coisa, não está? Se só, né? A mim, deve mostrar como é, exato. E não é, é impossível, me mate. Claro, é. Só a mulher. Um ano da cana, deve mostrar sua amiga, não é? Como é? Bom, mas não é. E que ela se como é? Com a mim? Despensando que palavra, não, pelo, com a mim? Tu dois são maninhos. Por que a sua vida é claro? Ei, pega me contar um chiste. Um dia, está para dizer, eu estou com a perna, eu vou te segurar a mão. Depois de dois semanas, estou de doido. O bodo, os tipos a estar rádio que se assinado com o bodo. A tu não tem um ué. A tu tem que ver os dois metros de ouro com o bodo. Vem aqui, o padre está, a chão do padre dele. Ei, Ora estava da perna para o padre P. Só o padre A. Não. Perdido. O padre P. Aqui, só o padre P. Lá. Põe o pó. Vem que 50 para o pó. Põe o pó assim, que não vem que tu pressão ou como se sou. Vem que tu não pressão ou como se sou. Vem que não saco. E que te vem de compadre A. De compadre A. A porra, compadre A. Vem que compadre, que a minha lega de areia, eu não sei da mariquiada. E como não te canta conta na amiga, não é por aí? Não, não, não vou contar. Não vou? Não, não vou contar. Claro. Ei, mas ok, não, não vou contar conta, porque não tem medo de entender que custo, não, que tem na minha casa. É, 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 tá, mas a minha família não sabe, que quando não tá querendo, tá ganhando de coisa. Ora, não canta conta, amigo, não, que quando não, se botar de caminho. Tá, pensei, para mim, homem, assim, nem, tudo homem que grava aqui na praça, anda. É, sorry. Ora, o, pai, não me explica, não discutir, mas... Quanto para querer com ela também dessa mesma dor? É mulher? Claro. Mas só vá. Se o mundo lá de mãe na praia, ele não acaba com o seu trabalho completo. Quanto para querer com ele ficar na comenda de sua amiga, não? Ai, não. Me dá pena. Ó, pai, eu me ele... Eu vim, eu vim. Pero... Comparar que é homem, não? Não é batique. Como assim? Pero... Enfim... Vem, vem, vem. Vai? Sim.
Mas Cinta pensa que dela tem a dolor e cabeça. Mas pensa, se o cliente a dar na minha cabeça, é que a minha casa ali. Tico aí, fatico aí. Sim, então vai, porque não sabe nas colas. Me diga, como me sabe, não sei. Me diga, agora vem a minha uaca, quando eu dar me salve, que vai estar com metade, não, não, não. Se você quer, tico, tu pode avisar de quê? Sim, claro, não. Até você pode inventar. Será que sim, você é florinho? Mira, pero... ¿Estás sintiendo?
cosa un po'. Come on.
pavo. Ah, é? Não tem um assim de pavo. Que me, é da preparar essa coisa, tô pavo e não tem nada com comida. Comprei, eu não sei nada. Comprei, comprei. Não, Thank you.
ocupar. Oh.
tiene por mi esposo. Absolutamente por no. Pues a mí, es asco, güey. O sea, está todo lo atento porque en mi escuchen se le dio. También a mí también le quise llenar por aquí mi bosco. ¿Cómo se fue? Era que había un poco de pero era... Thank you.
cámara, radio, televisión.